bem? Começando mais um vídeo aí pra vocês de rotina saudável. E o vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como é a minha alimentação seguindo o plano da minha Nutri. Então, gente, basicamente é o cardápio que ela montou pra mim poder seguir. É claro que eu posso fazer algumas mudanças de proteína, carboidrato, eu tenho uma lista desses opções onde eu posso ir variando, mas eu resolvi compartilhar com vocês como mais ou menos eu mudo. Cafezinho da manhã já mostrei pra você, né? Na verdade, desde jejum, eu começo o dia tomando água. Nem sempre coloco limão. Quando eu tô afim, eu coloco. Quando eu não tô afim, eu não coloco. Mas é regra começar o dia bebendo água. E aí eu também vou ir pro café da manhã logo em seguida. E aí tem uma variação aí. Às vezes eu vou treinar em jejum e às vezes eu tomo o meu café da manhã como o meu pré-treino, mais ou menos, vamos dizer assim. Se eu for treinar um pouco mais tarde, como o dia de hoje, eu já tomo meu cafezinho da manhã, que é sempre ovos com alguma fruta. Eu opto pela banana porque eu amo a banana ali na frigideira, com um pouquinho de manteiga. Fica, assim, sensacional. Eu tomo meu café da manhã de sempre, mas você pode variar ovo com outra fruta aí. Agora eu estou prontinha para ir treinar e quando eu voltar eu continuo mostrando para vocês aí minha rotina alimentar seguindo o cardápio que a minha Nutri montou para mim. Treininho já feito, gente. Não consegui gravá-la para vocês, mas deu aí, ó, 233 calorias a menos, 51 minutinhos aí de treino. E agora que eu já voltei, eu vou fazer o meu whey aqui para poder tomar como pós-treino. Eu tomo normalmente um scoop desse aqui assim, que é 28 gramas. E aí, eu gosto de tomar com água, porque com leite eu fico um pouco inchada, sabe? Então, eu coloco um pouquinho de água. E aí, eu vou misturar aqui com o mixer, porque eu não gosto das bolinhas que o whey normalmente fica, sabe? Aí, ó, eu uso esse mixer aqui, ó, vou batendo devagarzinho. E está pronto o whey. Bem gostosinho. Estamos na hora do almoço. Vou ir para a cozinha agora, começar a preparar. Eu já tenho frango desfiado, que eu sempre deixo assim, pronto, congelado, ou na geladeira mesmo, porque a gente consome muito. Então, um franguinho desfiado vai ser a minha proteína. Vou fazer um purezinho de batata. Já até comecei a cozinhar as batatas para poder acompanhar aí. Então, vai ser minha fonte de carboidrato. E vou fazer uma salada com um grão de bico, gente. Então, vou colocar aí um tomate, uma cebola e alface. E esse vai ser aí o meu almoço. Bem nutritivo, simples, fácil de fazer, sem muita inventação de moda, entendeu? Porque o básico funciona super na hora da alimentação. E almocinho pronto, gente. Aqui tá o purezinho, como eu falei pra vocês. O frango desfiado que já tinha pronto. Fiz aí a saladinha de grão de bico com tomate e cebola. A alface tá aqui, só tinha esse pedacinho, então coloquei só isso. E aí eu preparei aqui um suquinho de uma laranja pra eu poder almoçar. E esse vai ser o almoço de hoje, bem equilibrado. E eu montei mais ou menos como o cardápio que a minha Nutri passou pra mim. Proteína, carboidrato, leguminosa, e aí saladinha. E eu posso, né, acrescentar aí alguma bebidinha. E eu sempre opto pelo suco de laranja. Eu aproveitei pra tomar um banho, tirar aquela roupa de academia, né, porque ninguém merece. Coloquei uma roupa bem fresquinha. Porque hoje, gente, em Minas tá assim, ou a gente chove pra caramba, ou a gente morre de calor, entendeu? Assim, tá um negócio muito doido.
E aí, eu tenho que beber água, gente. A quantidade de água que eu tenho que beber é 2 litros e 300 ml por dia. Confesso que tem dia que eu não consigo tomar mais do que 2 litros. Tem dias que eu tomo 2 litros e meio. Nesses dias quentes, vai fácil 2,3, né, litros de água. E a forma pra mim mais funciona é andar mesmo com a garrafinha. Eu vou colocando aqui de 500 em 500 ml. E vou tomando. É o jeito mais fácil que eu achei para mim poder conseguir tomar água e não esquecer, né? Hoje em dia já faz até parte da minha rotina. Eu já saio caçando a garrafa d'água. E é isso. Bebam água, hein? 4 horas da tarde bateu uma fome, gente. Ontem eu fiz essa torta. Torta saudável com farinha de aveia recheada com frango. Então eu vou tirar um pedacinho aqui. Vou esquentar um pouquinho no micro-ondas. E peguei aqui uma laranja. Que eu vou espremer para poder tomar como suco, colocar bastante gelo. E esse vai ser meu lanchinho da tarde. E aí, já esquentei um pouquinho aqui. E esse lanchinho da tarde tá muito bom hoje. Aqui lanchando, gente. E essa torta fica bem gostosa. E eu gravei lá pro Reels no Instagram. Então vale a pena vocês irem lá assistir. Vou deixar o arroba aqui passando na tela. Que é muito, muito, muito boa. Sério mesmo, ó. Já são 7h14 por aqui da noite. E a janta por aqui, gente, é sempre assim, um mistério. Por quê? Nem sempre eu sinto fome de jantar. E quando eu janto, normalmente é a mesma coisa do almoço. Eu não invento uma outra refeição, outro cardápio. A não ser que o que eu comi no almoço tenha acabado, né? Mas fora isso, normalmente eu como a mesma coisa. Ou então eu faço algum lanche. Eu não gosto de jantar muito tarde. Então, quando dá mais ou menos esse horário, 7, 7h30, e eu não tô sentindo muita fome, eu normalmente faço um lanche só pra me poder ali forrar mesmo o estômago, pra não chegar mais tarde e eu sentir fome e aí eu comer muita coisa, coisas além que eu deveria comer à noite, e porque também eu durmo cedo. Então, eu gosto de ter esse tempinho aí de digestão até eu ir deitar. Então, agora eu vou preparar, gente, um shake pra mim, com banana, whey, e aí vou bater tudo e fica bem cremoso, bem gostoso. E eu vou aproveitar que eu tô gravando pra vocês e vou testar um sachezinho que eu comprei de whey da Dux, aquele whey que eu mostrei pra vocês mais cedo. O de chocolate eu gosto muito, e aí muita gente fala do de cookies, então eu vou fazer essa vitamina com banana, o whey de cookies, água, bastante gelo, que eu sei que fica muito bom, e aí eu aproveito para poder experimentar o whey de cookies e contar pra vocês se realmente é bom ou não. Então eu vou lá preparar e mostrar pra vocês. Aqui, ó, vou colocar uma banana para poder bater aqui no liquidificador. Esse aqui é o sachê que eu tava falando, ó, e aí ele é sabor cookies. E eu vou colocar o sachê todo, que equivale a um scoop de whey. Aí eu peguei aqui um pouquinho de água, a mesma quantidade que eu uso para poder fazer o whey normalmente, e peguei aqui também bastante gelo para ficar bem cremoso. Gente, vocês viram como que ficou cremoso? Eu vou experimentar junto com vocês para ver se realmente ficou bom. Eu fazia muito essa receitinha com whey de baunilha, fica assim, sensacional. Mas com esse de whey também parece que, ó, com esse de cookies parece que ficou muito bom. Peraí que eu vou tomar juntinho com vocês para vocês acompanharem a reação real. E lá vamos nós
copo aqui bem cheio. Vamos ver se realmente tá aprovado ou não. Gente, esse tipo de refeição é muito boa, porque tá completa e muito saborosa, e tá um calor, assim, insuportável. Eu devia ter colocado mais gelo, mas tá bem gostoso. Aprovado. E aqui, tomando o meu shakezinho da noite, que vai ser minha janta, que eu vou me despedir de vocês, gente. Espero muito que vocês tenham se inspirado aí do outro lado, que tenha visto que não precisa de muita coisa e nem de exagero nenhum para seguir uma alimentação saudável. Minha nutricionista, ela prega muito isso, que o simples funciona. E é isso que eu quero passar para vocês nesse vídeo para poder inspirar, porque eu sei que é um processo muitas das vezes demorado, muitas das vezes árduo, muitas vezes a gente desiste no meio do caminho. Então a ideia desse vídeo é tipo assim, para mostrar para vocês que você não tá sozinho, que vai ter dias que a gente vai recair, mas que se a gente fizer o simples todos os dias, na constância, funciona super, tá bom? Então, gente, se você gostou desse tipo de vídeo, deixa bastante curtida nesse vídeo, deixa um comentário aqui embaixo também, que eu amo interagir com vocês, e sua inscrição para não perder os próximos vídeos aí de rotina saudável, vlog, hábitos. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.